já veio da mata no bairro do Rangel, hein, João Pessoa, movimentada. Não houve feridos graves, mas moradores tentavam salvar o pouco que foi possível livrar das chamas que começaram na casa do seu José Francisco. Sabe, minha filha ficou aqui um dia. Aí quando o vô começou, me foi me chamar lá em casa. Vô, porque eu tava pegando fogo. Aí começou a jogar água de coco. Aí quando o bujão estourou, eu tava me trazendo quando me foi o mental da estrada com a moça que veio ali. Saiu da estrada e eu saí da dor, que eu não fiz da chance. O Zé morreu, agora me entrei, tocou a coisa aí, o bujão passou. Começou a explosão lá. Mas graças a Deus não aconteceu nada com ninguém, mas realmente foi prejuízo. O corpo de bombeiros trabalhou durante a madrugada e também o amanhecer, para evitar que as chamas chegassem a mais casas. Dentro das atingidas entre os escombros, objetos inflamados. Só acessando o local, após o corte de energia, o corpo de bombeiros faz trabalho de segurança também e não vai se tornar mais uma vida. Não dá para afirmar com certeza o que foi. Será necessário uma vistoria, uma perícia, para determinar a verdade da causa. Mas o mais importante é que não há vítimas, o fogo não se propagou, estamos agora só pensando no local. Mesmo depois da saída do corpo de bombeiros, os moradores ainda continuavam atentos à possibilidade das chamas voltarem a surgir. Olha só, que é uma atenção, fumaça, que acabou de surgir aqui, no ponto agora. Mas o pessoal já entrou na casa novamente, porque apagou, surgiu mais fogo aí, foi? Surgiu mais fogo ali, eles disse pra gente, e o rapaz está tentando apagar por conta própria, já que já não está mais aqui. Antes das 7 horas da manhã, as chamas estavam controladas, mas a madrugada do susto não foi esquecida. A Ludmilla não mora aqui, mas veio em busca de ajudar a mim. Explodiu o chão lá, acabou com tudo na casa da minha mãe, acabou com tudo, derrubou a casa, queimou tudo, não sobrou nada. Com paredes e telhado atingido, reconstruir vai ser preciso. Ajuda, cadê? Eu não sei como é que tá lá dentro, mas se vocês puderem ajudar, eu vou ajudar.
mas a massa, a massa é diferente. Já pegou fogo na massa.